A situação aqui, ó, que a mãe tá deixando o filho, ó. Ó. Pra quem lembra dele, ele é aquele menino que ficava brincando, o rei da matemática. Ó a situação que a mãe tá deixando ele, abandonou o menino, ó, que ele não é certo. Viu? Aqui, ó, onde ela jogou o filho, ó. Isso é a situação, ó, que ela tá deixando, ó. No meio de bicho, de entulho, de fezes. A situação que o menino tá. Sem água também. Sem água, não tá tendo alimentação, não tá tendo nada, ó. A situação dele, ó, tá só pele e osso. Pele e osso. Ó, mãe. Né, Lucas? Né? Sua mãe é a culpada, né? Que você cai em depressão e ela não tá cuidando de você. A gente vai tomar providência nisso aí, Lucas. Deus quiser.